Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Tito com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo vamos conhecer aqui Smart Plug Max Wi-Fi da Positivo. Por que que eu comprei isso aqui? Isso aqui monitora pra gente o consumo em tempo real do nosso computador. Faz outras coisas? Faz. Desligar e ligar e tratar, você consegue controlar por aplicativo e tudo mais. Mas o ponto chave é, por exemplo, eu tô aqui, ó, o nosso PC secundário, nosso Ryzen 5600X com uma 2060 Super. Eu quero saber quanto que isso aqui consome em jogos. Então a gente vai pegar e vai conseguir descobrir, então, usando esse plug por aqui, tá? Deixa eu mostrar aí pra vocês aqui nos detalhes. Eu peguei aqui, ó, uma versão de 16 amperes, né? Se a gente multiplicar... Deixa eu pegar o telefone aqui, peraí. Vou pegar a calculadora pra vocês. Se a gente pegar e colocar um computador, né, com esse plug numa tomada de 127 volts, a gente pega aqui, ó, 16 vezes 127. Então a gente poderia usar até 2032 watts, né, de corrente máxima, de potência máxima, que é o que pode passar por aqui, certo? Se a gente fosse usar isso aí numa tomada 220, que é muito melhor para PC, que a fonte inclusive rende melhor, tipo assim, tem uma eficiência energética melhor, a gente pega aqui, ó, 220 vezes o 16 amperes, né? E olhamos aí 3.520 watts. Então, tipo assim, vai sobrar para 99% dos casos aí, né? Não só digo para PC, né? Mas para qualquer outras coisas aí que puxem mais corrente com PC, quem sabe, que vocês possam vir a ligar na casa de vocês, tá? Bom, eu não sei como funciona isso aqui. Acabou de chegar literalmente, tá? Literalmente acabou de chegar. Então, a gente vai dar uma olhada no manual. Vamos tentar fazer isso aqui funcionar juntos. Ó, eu já imaginava que era uma coisa simples assim. Ou seja, um QR Code pra gente pegar, baixar o aplicativo e colocar isso aqui pra funcionar. Eu tenho a minha régua aqui. É um filtro de linha Clamper. São os melhores filtros de linha do planeta Terra. Planeta Terra não sei, mas o Brasil com certeza. A gente vai usar ele, então, pra poder fazer essa ligação. Só que eu acabei de ver uma coisa. Esse plug aqui, ele é um pouco mais grosso. Ele seria pra uma tomada aí de 20 amperes. Ou seja, eu não estou preparado para conseguir utilizar isso nesse filtro de linha, porque não vai entrar, tá? Ele não vai entrar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se isso aqui é 20. Eu comprei isso aqui 20 amperes, mas tá tudo dimensionado, entre aspas, de maneira errada. Mas vai servir pra gente testar, tá? Porque o correto é a gente seguir sempre um padrão. Isso aqui é 16, mas a bitola dele, tipo assim, o diâmetro de encaixe, é para 20 amperes. Então o certo é colocar numa tomada de 20 amperes, numa tomada que tem aterramento. Isso aqui não é, tipo assim, isso aqui é a minha bancada de teste que eu uso só para gravar vídeo mesmo. Enfim, bancada que tem aterramento, bancada que tenha o diâmetro correto do cabo e da tomada em si que a gente for ligar. Mas que bom que a gente vai conseguir pelo menos fazer testar. Eu liguei isso aqui, ó, no clamper, certo? Então, tipo assim, tá uma gambiarra elétrica do caramba aqui, né? Porque a gente tem um clamper de 10 amperes, um cabo aí de 1,5 milímetros só. Mas é só pra gente testar realmente. Não vamos puxar muita potência desse dispositivo. Ele tá piscando ali, piscando a luzinha azul dele ali. Então eu imagino que ele esteja esperando uma sincronização com o aplicativo aqui da Positivo. Como eu tô com esse outro celular aqui, ele vai ser uma mão na roda, tá? Eu vou colocar aqui, ó. Olha só, o leitor de QR Code dele. Deixa eu ver aqui. Apple Store é o da esquerda. Vamos colocar aqui, ó. Ó, já puxou o da esquerda, Apple Store. Dispositivo casa inteligente. Pressiono duas vezes. Pronto. Face ID. Vamos lá, ele vai baixar esse aplicativo e a gente vai tentar encontrar o dispositivo e fazer ele conectar na nossa rede Wi-Fi. Depois eu vou ligar o cabo do computador nele, ó. O cabo do computador tem dois cabos aqui vindo pra cá. Tava testando esse outro PC aqui. PC do 1º de abril com a GT730, mas muito gargalo, viu? Muito gargalo. Deixa eu descer esse cabo. Tem dois cabos aqui, ó. Esse que eu tava falando. E outro ali é do PC. Então, o certo é a gente pegar este cabo aqui e ligar na tomada depois. Então, esse aqui é o cabo que a gente vai ligar na tomada inteligente, que é o cabo do computador, pra gente poder descobrir o consumo. Vou abrir aqui esse aplicativo. Eu gostaria muito que ele não pedisse pra me registrar. Ele vai pedir pra me registrar, criar uma conta política, sempre tem isso daí, né? Então, pessoal, eu vou só ir criando a conta aqui, enquanto eu bato um papo com vocês, tá? É um dispositivo interessante, se eu não me engano foi cento e pouquinhos reais, alguma coisa assim. E eu ainda ganhei, falando isso, tem até assinar o Amazon Prime. Eu ganhei o primeiro frete grátis do Amazon, foi a primeira conta que eu fiz, a compra que eu fiz na Amazon. Obter código de verificação no meu e-mail. Tá, meu e-mail, graças a Deus, está logado aqui. Positivo casa inteligente, código de verificação de registro. Ele mandou instantâneo, sem nenhum problema.
Vamos lá, senha, tá? Uma senha, né? Escolhi uma senha aqui. É aquele procedimento padrão de cadastro que eu tenho certeza que vocês sabem, tá? Ele pergunta se eu desejo exibir notificações. Eu vou colocar aqui sim, mas no caso dos iPhones aqui, ó, ele pergunta se a gente permite que ele tenha acesso, esse aplicativo tenha acesso aos nossos dispositivos da rede local. A gente tem que permitir isso aqui porque vamos fazer ele se conectar na nossa rede Wi-Fi de casa, tá? Então, eu não sei como isso aparece no Android aí, mas saibam que vocês têm que autorizar o aplicativo aí. Localização durante o uso do app, né? Bom, vamos lá. Defina um nome. Vou colocar tomada, Tito. Vamos ver aqui. Tomada, Tito. É só pra testar, né, cara? Ah, ele não deixa dar espaço entre o nome. Estamos quase lá. Agora, cria um nome para a sua casa, né? Tipo assim, vamos lá. Vamos olhar o passo a passo do aplicativo. Localização, ele deve querer pedir minha localização. Vamos ver aqui. Casa. Aqui, ó. Casa. Tito. Ele não deixa dar espaço, né? Localização, eu não queria colocar. Bluetooth, pode usar. Completo. Adicionar, ó, adicionar dispositivo, entendi. Adicionar dispositivo. Cadê? Smart interruptor Wi-Fi, conforto e automação deve estar. Smart plug Wi-Fi. Esse é o Max? Esse é o Max, né? Tem o normal e tem o Max aqui. Vamos colocar o Max. Aqui minha rede Wi-Fi. Eu já estou conectado nela pelo telefone, né? Ela vai pedir a senha de novo. Deixa eu colocar aqui, na verdade, a senha. A senha da minha Wi-Fi. Para ele fazer o dispositivo entrar, né? Vamos lá. Primeiro, reinicie o dispositivo. Ligue o plug na tomada e certifique-se que a luz do botão esteja piscando rápido. É, ela está acesa sem piscar, né? Vamos aqui então. Pera aí. Reiniciar o dispositivo. Ligue o plug e certifique-se. Ele pediu para eu apertar aquilo ali durante 5 segundos. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4. Agora sim, né? Seria isso aqui. Vamos lá. Confirmar. Próximo. Adicionando. Certifique se o dispositivo está ligado. Vou analisar o dispositivo. Ele tem até 2 minutos para encontrar. Ó. Piscando igual um louco ali. Vamos nessa. Galera, vamos lá. O negócio aqui é o seguinte. A gente tem que fazer duas coisas. Vamos lá. Tira por aqui. Espera um pouquinho. Coloca de novo. Quando a gente fizer isso, ele vai ligar e vai deixar a luz acesa. Ó. Beleza, a luz está acesa. Se a gente vem aqui e aperta a primeira vez, durante 5 segundos, ele vai piscar muito rápido. Que seria o modo Easy Connect. Só que esse modo aí, ó, tá piscando rápido. Esse modo ele não funciona. Tudo bem? Então a gente vem de novo e coloca ele no modo Access Point. Que ele vai criar uma rede Wi-Fi para que a gente possa se conectar nele, ó. Vamos lá. Mais uma vez. Ó, piscando lentamente. Ele já criou uma rede Wi-Fi. Então, o que a gente vai fazer? Vamos lá, tudo de novo, ó. Adicionar dispositivo. Smart Plug Wi-Fi Max. Seleciona o nosso Wi-Fi. Aqui em cima é o que está o negócio, ó. Modo Easy, modo AP. A gente altera por modo AP, clique em confirmar aqui próximo. Aí sim, ele vai conseguir se conectar com ele, ó. Olha só, Smart Life e um BC2. Esse aí é a tomada inteligente. Agora sim, ele vai fazer a conexão com ela por aqui. E daqui a pouco já vai dar como configurado. A gente vai poder mexer com ele por aqui, dentro do aplicativo, né? Então, vamos observar enquanto tá. Já foi, já sincronizou, registro, nesse dispositivo e tudo mais. Concluído. Agora nós já temos aí a tela dele, tá? Olha, me dá um estralo aqui como se fosse de relé, ó. Ó. Porra, troço doido. Enfim, aí a gente tem a função de consumo. Temos aqui consumo hoje em kilowatts hora. Beleza. Vamos pegar ali, vamos ligar o cabo do computador aqui, ó. Vamos ligar aqui. Vamos ver o standby, que bate uma curiosidade aí, não bate? Cadê o standby? Não acendeu nada, às vezes o ledzinho das coisas acendem. Atenção, 121 tá baixo, né? Era pra estar 127 isso daí. Esquisito isso daí, hein? Vamos ligar aqui. Moto passando na rua é sempre um tesão excitante. Ó, potência 90 watts, 124, certo? Então vocês estão vendo o consumo em tempo real enquanto o PC está iniciando ainda, né? Isso é um Ryzen 5 600X com uma 2060 Super. Vamos ver aqui. Eu vou abrir o jogo. Eu vou abrir, na verdade, o Rainbow Six para vocês, tá?
que vocês possam ver como que vai ficar a questão do consumo. Ó, tô só abrindo a Steam aqui as coisas. Esse é o PC iniciando, está sendo o consumo dele em tempo real. Agora sim, Tom Clancy's Rainbow Six. O jogo vai abrindo por ali e a gente vai ver daqui a pouco quanto que ele vai consumir em jogos, né? Tensão de 121, velho. Era pra estar 127. Essa casa tá meio estranha. 113 watts. Ele daria uma estimativa de consumo mensal também. Isso é interessante. Provavelmente deve ter uma opção aqui que a gente coloca o valor do kilowatt-hora, né? Tipo, quanto que cobra na nossa região. Por exemplo, aqui é 0,79 centavos kilowatt-hora, né? Então dá pra gente setar isso aí pra descobrir quanto que estaria consumindo. Só um dispositivo, né? Então, isso eu acho interessante também. Provavelmente tem essas opções aí, né, cara? A gente deve ter muita opção dessa daí aqui. Informações, notificação, criar grupo, comentários, verificar a rede, atualização de firmware. Nossa, dá pra sincronizar com o Alexa e o Google Assistente pra mandar desligar e ligar alguma coisa. Cena, automação. Deve ter muita função isso aí. Oh, meu Deus do céu. Pergunta, Cloud, tanto faz, gente. Eu quero que você abra o jogo. Eu só quero que abra o jogo. Depois, amanhã a gente vê isso aí. Ó, 120 volts, cara. Não é muito normal não, viu, pessoal? Não era pra estar assim não, viu? Realmente não era pra estar... Vou comprar um multímetro pra confirmar isso aí. Que estranho, velho. A rede elétrica dessa casa aqui não é muito boa, não. Isso eu já não tinha como saber antes, né? Potência. Eu vou rodar um benchmark no jogo só pra vocês terem uma ideia. Vamos lá. O nome errado aqui, ó, tá com a GT730 que eu tinha colocado pra testar nesse computador. Eu queria testar os FPS e tal, mas não deu muito bom não. Mas é 2060 Super, tá? Eu já voltei a placa de vídeo que tava aqui. Vamos lá. Demorando pra entrar em 6 ultimamente. Consumo já subiu pra 150, 156. Agora sim. Vamos lá, configurações, opções, gráficos, análise de hardware. Eu quero ver aqui a questão de uso de processador e placa de vídeo, tá? 80%. Olha lá, 277 jogando, hein? 279. Sendo que a tensão ela vai caindo, né? A tensão, vocês estão observando que ela vai caindo, né? Muito interessante isso daí. 300 watts, então, jogando, viu? Sem limite de FPS, a FPS tá altíssimo, né? Esse processador ele consegue empurrar bem. 317. Bom, mas é isso aí, né, galera? O que vocês acharam do vídeo? Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho, comenta aí embaixo o que vocês acharam. Dispositivo interessante, eu só tô com esse negócio da tensão aí. A eletricidade dessa casa não tá boa, não. 118. Eu não sei se é porque a gente tá puxando isso, eu não sei. Sinceramente, eu acho que o certo é comprar um multímetro pra testar isso aí. Hein? Não devia cair tanto assim, não. Não podia cair tanto assim, não, viu? Um grande abraço e até uma próxima.